ler logo o primeiro e-mail. Que nos chega da Michele Francis de Castro, que fala: Marcelo, gostaria de saber, se a torrada cai no chão com a manteiga sempre pra baixo e o gato cai sempre em pé, o que é que acontece se amarrarmos uma torrada com manteiga nas costas do gato e jogar ele pra cima? O gato vai flutuar? E aí, cara, o que que você acha que acontece? Rapaz, acho que essa é uma questão muito intrigante dessa vida que a gente só vai resolver se a gente fizer o teste. Vamos fazer o teste aqui então, meu querido Kiabo. Pega aqui pra mim. Quando eu vou amarrar aqui pra ver o que vai acontecer. Coitado do chinchila. Isso é uma questão muito interessante. Eu consegui perder o fio. Ah, não, tá aqui. Vamos lá. Vamos amarrar isso aqui. Vamos amarrar aqui, me ajuda aqui, ó. Tá amarrado. Ó, então, isso é uma situação muito normal. Todo mundo já quis fazer isso na vida, em casa, até. Vamos ver o que acontece, ó. Ou vai cair a manteiga pra baixo ou o gato em pé. Qual dos dois prevalecerá? Um, dois, três e... É nenhum dos dois, ele caiu de lado, tá? Então, nenhum nem outro. Tá respondida a sua questão. Tem também um hino que eu adoro, que é do Brasiliense, que é do grande Luiz Estevam. Parece até um jingle, tipo... Com muita garra e toda a nossa vibração é... Salve o Brasiliense, futebol clube meu irmão. No campo uma pintura, uma aquarela, e na torcida explode a nossa febre amarela. As cores do meu coração, verde, amarelo e branco, meu time é campeão. Quero ouvir! É na palma da mão, é na ponta do pé. Vacilou, caiu na boca do jacaré. Vacilou, caiu na boca do jacaré. Ridículo. Meu Deus do céu. É um hino complicado, muito complicado, né? Outra sessão muito interessante é das garotas liberais, né? Que vendem o seu, né? Aquilo aí mesmo. É muito interessante essa sessão, porque tem uns textos muito loucos para vender as meninas. Teve um outro dia que eu li, que era assim, eu li porque, veja bem, eu estava querendo comprar uma cadeira, né? Não é que, veja bem. O texto era o seguinte, fulana de tal, maravilhosa, recém-chegada da Bahia. Quem é que vai querer pegar uma mulher que acabou de chegar de um estado tão longe que nem a Bahia? Essa mulher acabou de descer do ônibus, assim, ai, tirando a calcinha, assim, até, ai, fez aquele cocôzão no Espírito Santo, tá até agora freado. Não quero, assim. Não, podia ser que chegou do Espírito Santo há 2 horas, já tomou um banho. Aí é outra história, né? Tava falando dessas festas rave, eu fico imaginando como é que deve ser essa festa rave, cara. Tu vai, tu acampa na festa rave, aí tu acorda ao som de... Aí daqui a pouco é hora do almoço, você almoça ao som de... Aí daqui a pouco você vai ao banheiro, dá aquele cagadão, sai ao banheiro e ouve... Cagão! Né? Aí daqui a pouco você vai, porra, velho, de manhã... Isso é um inferno! Isso é um inferno! Imagina a rave do Vando. Imagina como é que seria uma rave do Vando, cara. Uma coisa meio... Calcinha. Maçãs em calda. É assim, coisa de louco. Tocamos iron, fazemos improvisação. 15 minutos, eu visto o seu manto. Agora eu quero ver imitar o Silvio Santo. Esse é o time, time do meu coração. Ai, é. 15 minutos, dura pouco de montão. Ai, eu gosto muito, é do seu hino. Eu sou 15 minutos, é desde menino. Lá, lá, é 15 minutos, glória e tradição. Nós tocamos iron, fazemos imitação. Um abraço a todos, Brasil! Vambora!